Mauri Júnior, chegou ela, Sabrina Sato, uma das homenageadas da noite, junto com o Neymar. Mauri! É verdade. Eu tô muito feliz, gente, de receber essa homenagem. Ainda vai acontecer, mas eu já tô feliz de estar aqui. Ao lado do meu pai, da minha mãe. Olha, já o Amaury Júnior. O Amaury Júnior já gravou muitas vezes com a Sabrina Sato, com o Duda. Mas eu tenho esse privilégio de gravar com a família toda. Aqui a mãe, Kiki, Omar, pai, vieram todos. Hoje você tá maravilhosa, né? Você tá maravilhosa? Olha isso. Amaury, hoje tá a família completa. Você não tem noção do bonde que eu trouxe. Eu comprei 3 mesas. Gente, tu veio poderosa. Cada mesa cabe em 12 pessoas. Nossa. Veio o bonde da Sabrina. Eu trouxe minha sogra, tá todo mundo aí. Por quê? Porque eu compro pra ajudar o Anfar. Pra ajudar a Anfar. Eu queria que você falasse, porque você já ajuda muito gente. Anos. Desde o primeiro ano. A Anfar é a instituição, entendeu? Que cuida, que vai pra cuidar da cura da AIDS. Repassa recursos pra cura da AIDS. Então, ela é internacional e é muito importante a gente fazer. É por isso que até agora a gente achou o tratamento, mas a gente tem que buscar a cura. É graças a Anfar. E muito você bem. Tá linda vestindo. Obrigada. Eu tô toda de Saint Laurent, direto da passarela do Yves Saint Laurent. E ela tá com o pezinho machucado, então ela vai ter que... Bengala. Tá cuidando bem dela. Olha, ela contraria todas as recomendações. Era pra ela estar de muleta, tinha que estar de tala no joelho, mas ela é teimosa, né? Ela é teimosa. Puxou pelo pai ou pela mãe? Pelo pai. O pai. A Sabrina Sato é teimosa porque ela puxou por o senhor, que é teimoso. Acredito que sim. É bom. Linda, parabéns. Obrigada. Um beijo, Amaury. Beijo, gente. Tchau.